Foram 20 anos de investimentos na criação de perus nesse aviário que fica na comunidade de Lajeado Grande, interior de Francisco Beltrão. O produtor Nelson Mazeto precisou fechar as portas em 2018, quando a BRF parou de exportar a carne e fechou a linha de produção aqui no município. Daí nós ficamos com as duas áreas de aviários inutilizadas para a produção de qualquer coisa. Com o investimento em decadência, o seu Nelson até tentou cultivar tomates no local. Substituímos a cobertura de eternite, que era do aviário, pela estufa. E então tivemos uma experiência. Mas essa experiência não teve muito avanço e foi aí que uma equipe da Prefeitura Municipal de Francisco Beltrão trouxe uma alternativa viável ao produtor. O Nelson só migrou para essa atividade após inscrever a propriedade no PRODER, o Programa de Desenvolvimento Rural, que atua em 150 propriedades beltronenses. O objetivo é a geração de renda para as famílias, com assistência técnica na pecuária leiteira, produção de grãos, piscicultura, apicultura e a horticultura. Além de agregar renda, o programa municipal ainda atua na melhoria do abastecimento de água nas propriedades. O grande objetivo do programa é justamente a geração de renda para os nossos agricultores, né? Absorver essa mão de obra disponível, fazer com que esses jovens que estão na propriedade permaneçam, os que já foram para a cidade em busca de novos desafios, que possam retornar à sua propriedade, né? Mas produzir com qualidade, com a garantia de mercado, é isso que o programa objetiva. No aviário desativado foram plantadas 2.000 mudas que recebem todo o acompanhamento dos técnicos do programa e do engenheiro agrônomo do viveiro Baldissarelli, apoiador do projeto. O diferencial deste sistema é a irrigação, que funciona por gotejamento. Além do benefício de você direcionar a água e a nutrição direto para a planta, existe uma economia muito grande de água. Então, os benefícios são muito grandes. A expectativa de produção aqui é superior a 6 toneladas, que será vendida para conservas. A compra já é certa e o produtor já assinou a venda e o preço, o que representa segurança para ele. Principalmente pelo fato de você, como produtor, já ter um dado que é fundamental para nós, que é o valor de venda do produto. Em geral, nós não temos esse parâmetro.